Gente, olha que coisa linda que a Flower Home fez pra gente. E ela foi uma das patrocinadoras do evento do Rodrigo Teaser, do A Session, que nós fizemos no dia 12. Porque a gente não tem hora e lugar. Se tá gostoso, não precisa mudar. Chega mais perto pra gente comer. Thank you.
Não pode perder o programa. Fui. E aí? Aí, ó. E aí, Raul. Passando agora, hein? Foda, foda. Essa aqui é muito bonita, né? Ela é muito foda, ela brilha. Ela brilha muito. Ela brilha. Ah, vamos ver como é que ficou. Nossa, ela é muito foda, né? Olá, gente, do Brasil pro mundo, Rodrigo Teaser. Homenagem ao Michael Jackson. Michael vive pra sempre, tá escrito ali. Imperdível, o show vai ser no dia 25 de junho. Já anota aí no calendário, Rodrigo Teaser.